Fala galera do YouTube, e é isso, hoje com mais um vídeo pra vocês. Bem, hoje eu vou ensinar o hack do pool de dinheiro. E depois eu vou passar o link vai estar aí na descrição pra você baixar. A hora que você entrar, vai entrar desse jeito aqui, ó. Com essa abelhinha aqui, que você trouxe aqui, Felipe. Desgruda. Para! Você vai clicar aqui. Aqui. Aí vai iniciar o download. Aí para. Aí tá iniciando. Aí. Aí ele vai demorar um pouquinho. Então. Canta isso. Fala aí, Felipe. O que você quer falar? Você quer falar o hã? Fala. Fala. Você quer falar o quê? Bigode grosso. Quê? Bigode grosso. Bigode grosso. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui, eu. Bigode grosso. Deixa eu ver. Não. Chutou a câmera. Aí tá aqui, ó, baixando. Já tá quase no final. Já tava no final, pronto, acabou. Aí vai falar assim, aí download concluído. Aí você vai clicar. Normal. Aí você vai clicar em instalar pacote. E nisso vai abrir isso aqui do Pool e tudo isso. Aí você clica em instalar. Vai instalar. Olha aqui. Sai daqui. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai. Seu preguiçoso. Tá baixando, tá vendo? Que horror, menino. Gente, demora um pouquinho essa instalação aqui. Aí. Nossa, vai falar, mano. Instalar. Aí você vai clicar em concluído. Gente, não clica no abrir porque ele buga. Então você vai clicar no concluído. Concluído. Aí você vai vir. Normal. E pô. Ele vai entrar. Ele vai entrar e vai falar isso aqui. Mod do Pool, criador. Cala a boca! Você vai clicar ok. Aí você vai vir aqui. Aqui. Gente, não clica nesse primeiro, tá? Totalmente grátis. Entendeu? Gente, eu cliquei. Nossa, deu merda. Vitória. Aí você vai ter um monte de coisa. Aqui. Cala a boca. Você vai clicar aqui, ó. Dinheiro. Ó, vou te mostrar. Não tem. Cento. Ô, Felipe. Ô, ó, decorem. 1, 2, 5, 2, 0, 0. Agora, eu vou clicar na frente de vocês. Felipe, para! Vou clicar. Ó, vai ficar até no dinheiro, assim. Fica até assim. Pronto, vou clicar no 2.000. Ó, 2.000 aqui, eu vou clicar. Ó. Colhendo no dinheiro. Pronto, viu? É só clicar, gente, no dinheiro normal, ó. Olha. Tuf, dinheiro, pronto. Então é isso, gente. E esse é o perfil do meu irmão. E estamos assistindo Hellboy. E é isso. Então, né? Foi esse o vídeo. E falou. Falou.